chega hoje, saia de Niterói, terá boa viagem, faça uma boa viagem. Camarão que é bom, foi pele, Léo. Parceiro Felipe Caçu ali na frente. Aí, no Gigue. Falo pra vocês, quem pega peixe vai de grupo. E aí, ó. Albarim, pequenininho, mas merece pra vida. Cresce bastante, dá bastante emoção, mas aí, ó. A pecinha bonita aí. Caraca, valeu pela brincadeira, vai embora.